Rafa, isso aqui é verdade? Tu já foi empreendedor? Já fui. Desculpa. Eu tô rindo com respeito, cara, que eu não consigo te imaginar dono de uma loja. Eu era empreendedor de ciclo, que é o nome, que é o cara que abre e fala, abre e fala, abre e fala. Já falei muita coisa. Meu apelido era sobre Nova Direção. Pra você entender como é que era a minha vida. Mas qual foi o empreendimento último que falou assim, agora eu vou desistir de ver, parei. Então, cara, a última loja que eu montei foi uma loja em Realengo de tênis e camisa. Tênis e camisa, inovador. É. Mas me fala, teve algum problema específico ou foi tipo uma bomba, tipo, bu? É, muita coisa aconteceu, César. Sim. Eu posso te falar isso. Você que é meu amigo há muitos anos, ia lá na loja, inclusive, nunca comprava nada. Ah, vou tirar uma foto e vou postar. Nem sempre é foto que ajuda o amigo. Ajuda mesmo. Eu abri no Natal, que é onde mora aí a enganação pra quem tá começando no empreendedorismo. Que aí tu inaugura uma loja no Natal, é aquela coisa do Natal das pessoas comprando presente. Você vende, vende, vende. Eu falei, cara, não tô parando de subir pra ir no estoque e buscar coisa. A dor no coração de ir pro estoque e não encontrar mais a peça que a pessoa precisa, porque tu já vendeu tudo, que é uma dor no coração. E tudo mais. Eu falei, cara, tô milionário. Tô milionário. Vou comprar uma casa em Realengo de 7 andares. Vou mandar construir se não tiver. Vai até atrapalhar o pouso ali no Campo dos Afonsos. E aí, meu irmão, o que aconteceu? Dia 2 de janeiro, cadê que as pessoas não entravam mais? Não quer dizer que janeiro é o pior mês do ano, é isso que você tá falando? Janeiro é considerado o primeiro dia útil do ano. Não caiu o salário ainda da pessoa, início de janeiro não caiu o salário, cartão não virou. Janeiro as pessoas estão pegando coisas do Natal ainda pra fazer comidinha, filho. É um chefe que pega os pedaços junto com o arroz que sobrou. Arroz sem passa, arroz né? Sem passas, pelo amor de Deus. E tu mete um risoto chique lá, entendeu? A rabanada, rabanadinha, corta em quatro e serve a sobremesa com um pedacinho de sorvete ainda, entendeu? Rabanete. Caramba. A banana com sorvete. E meu ponto também era horrível, tá? Também meu fica essa horrível. Dica pra escolher um bom ponto. Sim. O meu ponto era chamado de fim do mundo, pô. Ah, caô. Caô, pra chegar na minha loja, a pessoa tinha que pegar um mototáxi, quase, pô. Isso. Quando o segurança da porta começava a explicar onde ficava a minha loja, a pessoa, não, então deixa. Tu não tinha concorrência, né? Aí que tá, tinha também. Tu tinha concorrência? Uma pessoa teve a coragem de abrir uma loja ao meu lado. Ah. Quando ele começou a montar, eu pensei, tá fazendo besteira como eu fiz, mas não vou me meter na vida da pessoa. A loja abriu, tô vendo que tem gente entrando e saindo com sacola cheia. Eu falei, vou ver o que esse cara tá fazendo. Tu sabe que eu sou ator, interpreto, meti ele a peruca, o negócio e tudo mais. Preparou uma. Preparei o personagem. Entrei e falei, vou descobrir o que esse maluco tá fazendo. E aí, meu irmão? Pô, saí com duas camisas e um tênis. O maluco bom vendendo, irmão. Tu abriu no freestyle... Foi assim, do nada, bateu na tua cabeça, tu falou, pô, vou abrir. Ou tu fez aquele esquema de pesquisar, calcular, capital de giro e tal. Cara, meu capital, ele não girava, ele capotava, César. Ah, não é possível. Sabe qual é a dívida que eu fiquei? Ah. Uma dívida de 400 mil reais. Mas aí tu fez o quê? E aí eu fiz o seguinte, meu sogro que assumiu a dívida, que aliás, eu sou muito grato ao meu sogro, tem um coração bom demais. Beijão aí pra ele, ó. Beijo, seu Severino, ó. Beijo pro senhor, obrigado pelo carinho aí. Sabe qual é a qualidade principal dele? Não, qual é? Não mandar matar ninguém. Não sei se isso é sério, se é brincadeira. Pior que é sério, de repente, demontou. Porque empreender, abrir um negócio, ter um comércio é sempre uma doideira, né? Uma aventura, você não sabe ali o que vai acontecer de verdade. Exatamente, é bom você tocar nesse assunto. Tá ligado, Sebrae? Tô ligado. Então, gente, pra você que tá assistindo a gente, lá tem curso online pra quem tá começando agora ou pra quem já empreende, entendeu? E lá tem uma parceria irada pra quem tá nessa vida aí, porque se eu tivesse tido a oportunidade feito, eu não teria passado pelo que eu passei. Então, por isso que eu tô dando essa dica com muito carinho pra você que tá me assistindo. Fica a dica aí do Rafa, hein? Sebrae, o anjo da guarda do empreendedor brasileiro. Exatamente, que agora é até o apelido do meu sogro. Ah, não. Eu vou ter o apelido dele de tá chamando? Seu Sebrae. Seu Sebrae? Tô. Vou chamar ele no portão, seu Sebrae. Ele atende. Ele sabe que é ele. Alô, seu Sebrae. Um beijo, meu sogro. Deixa aí nos comentários, seu Sebrae. Tamo junto. Ficando.